Olá, gente querida. Para onde será que voou a Elizabeth? Hã? Aqui, ó. Tá aqui, no galho da Beladona. Eles comem todos os galinhos novos que vão nascendo e a Beladona fica assim esticada. Bom, hoje tem pôr do sol, né? Por isso a gente veio aqui, mas aqui ainda, mais ou menos, tá vendo? Para contar para vocês, né, o Felipe, eu e a Elizabeth, o que que rola amanhã? Amanhã é dia de literatura no Portal Saúde Livros. E tem os capítulos 8 e 9 do meu livro Um Castelo Além do Tempo. Que é aquele livro que tem dois livros em um. Você vira um, é a contracapa do outro. Mas os capítulos 8 e 9 são como um grande conto. Você pode ler, você vai entender tudo. E talvez aí você queira ler o livro inteiro. Eu ficaria muito feliz se você fizesse isso, até porque eu acabei de mandar para a editora o livro Castelo 3. Primeiro é um castelo além do tempo, um castelo entre as árvores, e esse terceiro é o castelo dos futuros, que são futuros alternativos, um diferente do outro. Tem até presente alternativo, sem pandemia no mundo. É um livro doido. Eu espero que você goste, mas ele ainda vai demorar porque vai entrar em produção e tal. Então, por enquanto, fica com os dois primeiros livros do Castelo, que também são muito doidos, né, Felipe? E agora é tarde, eu já vou indo, eu preciso ir embora. Até amanhã. Um bacio da janela da Paulista, um bacio do Felipe. E boa noite. Bom fim de semana.